repetindo várias cenas aí, negão enfrentando o bicha, só que agora é a grande final, é ou não é? O Arthur versus Funk Fokkers. Vai fazer barulho, galera! Apostos e mais que prontos, e eu bem devagar, né, Lezinho? Já deu um salve com calma. Mano. É o não, seguinte, independente de quem seja, parabéns aos dois aí, os dois já classificados pra Cyber Goiânia.